Fala galera, beleza? Meu nome é Mikael, dono do blog seuviolão.com.br. Pessoal, na videoaula de hoje eu vou te ensinar você a tocar o refrão da música Escudo, tá? Se você ainda não é inscrito, se inscreva, curte essa videoaula, tá? E também comenta aqui abaixo, eu quero ver a opinião de vocês, qual música, qual solo vocês querem aprender, certo? Então vamos lá para a videoaula. Vou estar passando a tablatura aí. Para quem não viu a aula de tablatura, vou deixar o link aqui abaixo para você estar acessando aí, tá? Para você conhecer como é que é a tablatura, para a aula ficar mais fácil, né? Para você não ter nenhuma dúvida, beleza? Vai ficar da seguinte forma. Eu vou começar aqui na terceira casa, né? Terceira casa, segunda e a segunda corda, tá? Na tablatura vai estar número 3, que significa casa 1, casa 2, casa 3, entendeu? Então, se a corda aparecer número 0, então vai ser a corda solta, certo? Independente da corda Mi ou a Si, certo? Então vamos lá, partindo dessa ideia vai ficar da seguinte forma, vou fazer ela em 3 partes, né? 3, 0, 2, 0, 3, né? Vai ficar assim. 3, 0, 2, 0, 3. Aí vamos lá. 3, 5, 2. Aí vai voltar para casa 5 aqui da primeira corda. 5, 5, 3, 3, 2. 2, 0, 3, 2. Certo? Novamente, vou fazer mais lento para vocês entenderem o solo aí. Vou passar para você aí novamente com um único dedo, ó, para facilitar também para quem não tem agilidade, né? E no final do vídeo eu vou deixar um e-book gratuito de 3 técnicas de agilidade. Se você quer baixar, eu vou deixar o link aqui abaixo para você pegar técnicas de agilidade, de solos e tudo mais, beleza? Vou deixar o link aí abaixo para você baixar. Então, vai ficar da seguinte forma, usando um único dedo, né? Vamos lá, vai ficar o seguinte, vai ficar 3, 0, 2, 0, 3, 3, 5, 2, 5, 5, 3, 3, 2, 0, 3, 2, entendeu? Então, se você tiver alguma dúvida, volta ao começo aí, se não sabe ler a tablatura, vou deixar o link para você estar vendo a videoaula, tá? E partindo dessas ideias aí, você consegue tirar o solo apenas lendo a tablatura que tá aí, beleza? Então galera, essa é a videoaula de hoje. Se você gostou, já se inscreva, curte essa videoaula e deixa seu comentário aí abaixo, tá? O link do download do e-book 3 técnicas de agilidade solo, vou deixar aqui abaixo para você estar fazendo download, beleza? Até mais!